Salve, salve, meus amigos, boa noite. Vai começar mais um vídeo de Gran Turismo no nosso canal, hein? E boa noite. E vocês podem ver, vai começar a nova temporada, a quarta temporada. Deixa eu dar uma olhada aqui, meus amigos. Campeonato mesmo. O chip aqui, o vermelho, tá? Bem, meus amigos, vocês podem, para quem não conhece o Gran Turismo ele tem a Manufactures e a Taça das Nações. Taça das Nações é liberado qualquer tipo de carro, cara. Você pode correr, só que é de acordo com o regulamento dela, entendeu? Tem algumas corridas que são restritas, ou seja, marca única, ou GR3, GR4, entendeu? Vamos dar aqui a programação do campeonato da Taça das Nações. Ó, esse mês de setembro nós vamos ter dia 12, quarta, dia 15, sábado, dia 19, quarta, ou seja, as corridas serão quartas e sábados, por exemplo, ó, dia 22, sábado, 26, quarta e 29, sábado, ou seja, corrida no dia 12, quarta-feira, Tsukuba Circuito. Aí depois, aqui ó, Autódromo Lago Maggiore GP, dia 15, dia 19, Red Bull Ring, dia 22 de setembro, Dragontail Jardins, ou seja, é o autódromo mais curto dele, né? Quarta-feira. Pista curta de Red Bull Ring, é a versão mais curta do Red Bull Ring, lá de cima, é mais curta. Ou seja, a gente vai ter duas corridas em Red Bull Ring, né? E dia 29, Brad Hart Circuito, na Inglaterra, se é quem. Ou seja, nesse mês de setembro, teremos seis corridas, né? Dia de quartas e sábados. Agora vamos para a Manufactures Championship, né? É o nosso campeonato real que a gente participa. Atenção, meus amigos, aqui é, agora eu me esqueci que é diferente, né, do Taça das Nações. Essa aqui, Manufactures, é a extinta Taça da, é a antiga, nosso campeonato do Gran. Só fez mudar de nome e foi agora, e o nome agora é FIA Gran Turismo Championship Manufactures Series. Essa é a extinta, esse é o extinto campeonato que a gente jogava antes, né? Mas ele mudou de nome, agora tá gráfico diferente, entendeu? E a primeira
primeira temporada a gente disputou, segunda disputou, a terceira a gente disputou algumas, né? A gente tava com alguns problemas. A quarta temporada a gente vai voltar total, entendeu? Começando quarta-feira a nossa corrida. E vamos dar o início aqui, ó, dia 12. Mas para tu disputar essa aqui, como esse campeonato que é extinta construtores, você é obrigado a escolher uma concessionária. Diferente do Taça das Nações, você pode pegar qualquer carro. Esse aqui não. Esse aqui você é obrigado a disputar com uma equipe. Ou seja, você só tem direito de dois carros. Entendeu? GR3 e GR4. Você não pode pegar outro carro. Você vai correr com essa... Você, por exemplo, se você escolhe a Mercedes, você vai correr com a Mercedes a temporada todinha. Até acabar, você escolhe outro. Nosso caso aqui, a gente correu com a Jaguar e a gente vai pegar outro carro. A gente vai escolher aqui outra equipe, né, meus amigos? A gente já pegou vários carros. A gente já pegou Alfa Romeo, BMW, a gente já pegou Honda. Deixa eu ver o que mais. Mercedes também a gente já pegou. Audi a gente já pegou. Citroën a gente já pegou. Jaguar, a gente correu muito com a Jaguar. Ótima equipe. Toyota ainda a gente não pegou, meus amigos, né? Eu não conheço o carro da Toyota, na verdade. Mas é bom, um carro bom. Mas vamos ir. O Chevrolet também a gente já competiu já. Chevrolet, a gente pegou Corvette, né? Meus amigos, então nós podemos fazer o seguinte. A gente vai escolher... A gente vai com... Tô em dúvida, na verdade, de correr a Porsche. A Porsche também a gente já competiu com a Porsche. Aqui a Porsche, aqui, ó, a gente já correu com ela. Mas nós vamos... Tô em dúvida mesmo com a Audi e com a Mercedes, né, cara? Mas eu queria muito pegar a BMW. BMW, pra quem conhece, tem o Z4, cara. Z4, eu sou muito fera com esse carro, cara. Vamos pegar a BMW? Porque é o que falta, né, pra minha coleção, né, cara? Eu já ganhei corridas aqui com a Audi. Quer dizer, com a Audi eu não ganhei ainda. Com a BMW já ganhei. Mercedes também já ganhei. E com a Citroën. Mas vou pegar a BMW realmente. A BMW tem dois carros bons pra ótimo, né? E vamos lá, meus amigos, escolha o carro. Ó, BMW. Depois de tudo isso aqui, nós vamos treinar com o carro na pista, tá? Ó, primeiro eu tive aqui, ó, é a Alemanha, BMW, né? Se você tiver em dúvida, eu preciso ver os carros antes de assinar o contrato, você vem aqui, ó. Aqui, ó, o expositor, e ele vai te jogar na tela aqui. Nesse campeonato você só pega carros da GR3 e GR4. Ou seja, é esse carro aqui, você tem dinheiro de pegar a GR4, entendeu? Você pode mudar a cor, botar patrocínio, o que for. Aqui, BMW Z4. E vamos pegar vamos escolher essa concessionária, ou seja, vamos pegar esse carro aqui. Vamos lá, volta. Como nós já sabemos que é essa concessionária, vamos correr. E se der tudo certo, a gente vai embora com ela. A gente vai correr umas 3, 4 temporadas com ela. Assinar o contrato. Olha aqui, como tem um aviso aqui. Fiat GT Construtores Manufactores. Contrato com construtor. Ó, com um contrato assinado, você poderá pegar
você poderá pegar carros da GR3 e GR4 emprestado durante as séries da corrida. Além disso, você poderá entrar na máquina manufatura séries para pilotar o carro da BMW, ou seja, a gente só tem direito a dois carros, GR3 e GR4. Ou seja, a gente pode pegar Z4, GR3, MCGT, Workshop 2016 e M6 GT3 Power 16. A gente pode escolher um desses carros aqui, ou então GR4, né, que é o M4. Vamos lá, vamos escolher esse carro aqui, né? Tem vermelho, amarelo, azul, cinza e preto, né, cara? Mas a gente pode modificar a cor depois, sem problema. Mas a gente vai escolher o azulzinho, tá? Escolheu o azul. E a gente pode escolher esse carro aqui, ó. Tem esse aqui, esse aqui. Vou dar uma olhada aqui na potência desses carros aqui, cara. Ó, velocidade, estabilidade dele é boa, cara. Isso aqui, ele corre mais, né, na verdade. Um pouquinho mais, aceleração, né. Velocidade máxima, a estabilidade dele cai. Comparado com o Z4, ele cai, né. Ele é a mesma coisa do que esse aqui. Eles, ó, 592 cavalos. Compensação, ele é menos peso, cara, o BMW Z4. Menos peso. Como eu tô muito acostumado com ele, vou com ele. E aí, tá, meus amigos, assinamos o contrato com a BMW, hein? E vamos correr a temporada toda com esses dois carros. E falou, meus amigos, aguarde, agora nós vamos correr na pista, entendeu? A gente vai treinar um pouco, a gente vai com o carro, a gente vai voltar, né? Saiu sem querer, a gente volta. Instrutores. A gente vai ver programação, né? Programação a gente vai ver. Porque a gente escolhe o carro, ó.
gente já sabe o dia das corridas, né? É que nem o Taça das Nações, né? As corridas serão quartas aos sábados, dia 12, dia 15, 19, 22, 26 e 29 de setembro. Ou seja, dia 12 Red Bull Ring, dia 15 Tokyo Drive Park, Imagina e IAB, é o maior autódromo que tem. Quarta-feira, dia 19, Dragon Tower Litoral. Eu amo esse autódromo aqui, cara. Tá doido? É meu preferido. Dia 22, Nürburgring. Dia 26, Circuito de Saint-Croix, né? E dia 29, por último, Circuito de Della Sattler. É só esses aí, meus amigos. E vamos treinar, meus amigos. Vamos pegar o carro que é dessa corrida é do GR3, ou seja, é o nosso lindo BMW Z4. Tá aqui ele. Vamos pegar o carro, né, meus amigos? Olha, vocês podem ver esse carro aqui. A gente vai modificar ele, a gente vai modificar a pintura e tudo. Aí depois vocês vão ver como que vai ficar esse carrão aqui. A gente vai modificar os dois. Red Bull Ring. Aguarde o vídeo agora, meus amigos. Pessoal, não se esqueçam, hein, de deixar o like, curtir e compartilhar, pois ajudará nosso canal imensamente, hein? E boa noite e até a próxima. Um abraço.